Fala meu querido, estamos começando mais um episódio do nosso InterpretaCast, e dessa vez eu vou falar sobre descanso e procrastinação. Olha que episódio legal, eu acho que tem. Muita gente pergunta isso, tá? Muita gente quer saber, porque eu sou um professor que defendo muito a importância do descanso, só que tem um limite, né? Chega a um certo ponto que você não tá descansando mais. Daí você já tá procrastinando. Né? E de onde vem a procrastinação? Por que, que você procrastina? Como saber o limite? Até aqui eu preciso descansar, a partir daqui eu estou procrastinando. Sobre tudo isso que a gente vai conversar hoje, eu vou usar relatos pessoais para te explicar um pouquinho mais disso. Não vou falar da parte técnica, não sou especialista nisso, mas vou juntar tudo aquilo que eu sei para te ajudar nesse ponto, vamos? Então vamos. Vamos começar a falar sobre descanso e procrastinação. Eu vou, como sempre, começar o episódio, porque eu, eu acho que eu preciso de umas aulas de como fazer um podcast. Como é que é o certo? O certo é você enrolar o aluno e no final dar a resposta, né? Porque daí você mantém a audiência ativa durante todo o episódio. Mas eu sempre dou a resposta <laughs> no início. Que saco, cara. Por isso que esse, esse podcast não vai pra frente. É, deve ser isso. Daí minha equipe inteira vai brigar comigo. O senhor, Lauro, guarda o ouro pro final e tal. Não, eu vou falar no início de novo. O segredo para você saber se está descansando ou procrastinando é autoconhecimento. Você tem que se conhecer, você tem que saber sobre você. Eu posso falar para você que eu sei exatamente quando eu estou descansando porque eu preciso e quando eu estou procrastinando. Foi esse o episódio de hoje. Espero que tenham gostado. Um grande a... não, não dá, né? Não dá porque tem que ter um número mínimo de minutos. A questão é que Durante muito tempo na minha vida, eu não sabia quando eu estava descansando, quando eu estava procrastinando. E isso, na verdade, depende de vários fatores, né? O que, que a gente aprende? Uma coisa que é muito. A gente aprende na prática, mas você também aprende vendo especialistas falarem. A procrastinação está diretamente ligada à falta de motivação, né? Você procrastina quando você não está motivado. É só você pensar qual é a diferença de você passar uh, duas horas jogando videogame. Se for um troço que você gosta, você nem percebe o tempo passar. E duas horas estudando física. São duas horas completamente diferentes, né? A gente pode usar a literatura para se apoiar nisso a diferença entre tempo cronológico e tempo psicológico. O tempo cronológico é duas horas em ambas as atividades, duas horas jogando videogame passa assim, e duas horas estudando física parece uma eternidade. É isso, né? Então tá diretamente ligado à motivação. Porque quando você tem que jogar videogame, pode ver. Você aí que, que, que é fã de videogame, tá estudante, etc e tal, chegou o momento de tu jogar videogame. Tu procrastina? Tipo assim, pá, ah, agora às duas horas eu vou jogar videogame. Não, acho que antes eu vou lavar uma louça. Ninguém lava a louça antes de jogar videogame, a não ser que seja por obrigação. A não ser que a tua mãe tenha dito assim, tu vai lavar essa louça e depois joga videogame. Primeiro é obrigação. senão tu não vai fazer. Tu não vai por opção ficar enrolando. Ah, eu tenho que jogar videogame agora, mas... Sei, acho que antes eu vou tomar um café, acho que eu vou fazer um lanchinho, aí acho que eu vou no banheiro fazer um xixi antes do videogame. Ninguém faz isso. Você faz isso antes do quê? Antes da hora de estudar. Pode ver. Quando você tem um simulado que você programou para fazer. Aí, hoje de tarde eu vou fazer um simulado. Aí tu para e diz assim: Não, antes do simulado eu vou lavar a louça, então. É tão ruim fazer simulado que lavar a louça vira uma atividade mais interessante do que, lavar, do que fazer o simulado. Vou lavar a louça. Não, acho que eu vou fazer um xixi antes, porque não vai começar o simulado, logo eu já vou querer ir. Ah, vou tomar um cafezinho também. Vou tomar um café para eu ficar mais alerta durante o simulado. Aí tu prepara toda a mesa pra fazer o simulado. O que, que tu tá fazendo? Procrastinando. Por quê? Porque tu não quer fazer o simulado. Então a procrastinação tá diretamente ligada a coisas que você não quer fazer. A gente procrastina por causa disso. Obviamente, você que caiu de paraquedas aqui nesse episódio, deixa eu alertar, porque tem os fiscais de conteúdo, né? Eu não sou especialista na área. Eu não estou falando da parte técnica. Eu sei que existem transtornos que as pessoas podem ter que alimentam essa procrastinação ou não. E isso eu deixo para os especialistas. Eu estou falando do normal, do dia a dia, do padrão básico que a gente tem. A gente procrastina para atividades que a gente não está afim de fazer. Eu posso dizer claramente para você que, dentro do meu trabalho, tem coisas que eu gosto de fazer e tem coisas que eu não gosto. Por exemplo, eu adoro gravar podcast. Adoro. Então, quando eu venho para cá, eu chego antes, a não ser hoje que eu cheguei atrasado, mas geralmente eu chego antes. É, eu, eu vou gravar, eu nem sinto passar. Esse episódio aqui que eu faço para vocês, de meia hora, mas para mim passa em cinco minutos. Eu nem noto, eu tô afim de fazer. E eu não fico enrolando. Ah, eu tenho que fazer o podcast amanhã, ai que saco. De repente eu vou adiar e faço na outra semana. Não, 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 não. Podcast, bora. Agora, tem uns troços que eu não gosto de fazer. né? Por exemplo, vou chutar um aqui: preparar slide. Tem professor que adora, eu não gosto. Aulas que eu tenho que dar que são com slides eu detesto. Então eu enrolo até o último minuto possível para fazer o inferno do slide. Eu faço qualquer coisa antes. Qualquer coisa antes. Lava a louça, faxino a casa, aspiro. Vou arrumar a cama. Stefania debocha da minha cara. Quando ela vê que eu tô indo arrumar a cama, ela já pergunta: o que, que tu tem para fazer hoje? Se é gravação, eu não tô indo arrumar a cama, eu tô indo gravar porque eu adoro. Se é preparar slide, ela já viu que eu tô indo arrumar a cama porque eu tenho que preparar slide, então eu vou procrastinar, você entende? Tá diretamente ligado à motivação e como a gente já falou várias vezes aqui nesse podcast, você não está motivado para fazer o que você tá fazendo. Você tá de saco cheio, você tá toda hora flertando com a desistência, né? Quantas vezes você pensa em desistir do ENEM por dia ou por semana? Nossa, professor, que horror, que horror pra você. Tem uma galera que fez assim, ó, Penso todos os dias, todas as semanas em desistir. E aí não tem como você fazer aquilo. Então a procrastinação, ela vai vir naturalmente daquilo. A menos que você transforme esse processo, não vou dizer nem mais prazeroso, mas um pouco menos desgastante. Por que na minha mentoria, quando os alunos vêm falar comigo, eu sempre digo assim, Lauro, qual a melhor forma que tu acha que eu tenho que estudar? Tu acha que eu tenho que estudar por conteúdo? Ou tu acha que eu tenho que estudar por questões? Eu digo, cara, é, o que que te motiva mais? Porque eu sei que as duas são estratégias boas. Então se o cara escolher que que tá mais motivado, a tendência é que ele procrastine menos. Então eu mando ele escolher que ele tá mais motivado. Por que, que eu faço um curso em que nas minhas aulas eu sempre tento motivar você? Por que, que esse podcast é um fator motivador? Tem cara que já me falou que ele só começa a semana de estudos dele depois que ele ouve a cast. porque é o gatilho de motivação. Por que, que eu faço episódios para te motivar? Por que, que eu faço aulas para te motivar? Porque eu sei que a motivação é um combate à procrastinação. Só que tu não pode entrar nessa bola de neve de que, ó oh, céus, ó oh, azar, como eu sofro, a vida é ruim, tudo é ruim, eu não vou passar nunca, não sei o quê. Poder você vai se afundar cada vez mais na procrastinação. E aí você vai começar a se sentir culpado por causa disso. E é daí que vem o fato das pessoas não quererem descansar. Eu já falei no outro episódio sobre episódio. Você tem que assistir todos os episódios do, do podcast, se você não assistiu. Tem um episódio que é o sentimento de culpa por estar descansando. Por que, que as pessoas se sentem culpadas? Porque elas procrastinam tanto durante o estudo que quando elas precisam descansar, elas misturam esse descanso com uma procrastinação e acham que estão procrastinando também. Então o vestibulando acaba entrando numa noia de que, a qualquer momento que ele não está na frente dos cadernos, na frente da tela do computador ou na sala de aula, ele está fazendo algo que não está ajudando ele a ser aprovado. E ele não consegue enxergar. O descanso como uma arma, porque ele confunde o descanso com a procrastinação. Então eu queria deixar muito claro que se você tiver um autoconhecimento sobre você mesmo, você vai saber quando você tá procrastinando ou não. Eu sei direitinho, cara. Como eu falei aqui para ti várias vezes, minha esposa, Stefânia, sabe direitinho quando eu tô procrastinando também. Dei o deboche agora de quando eu vou arrumar a cama. Pô, tu tá indo arrumar a cama em vez de fazer o que tu tem que fazer, é porque tu tá procrastinando muito. Agora, quando eu descanso, você tem que estar tá cansado para descansar. Ela vê na minha cara que eu tô cansado. Ela diz assim: amor, tu precisa descansar um pouco. Eu sinto que eu preciso descansar. Eu sei quando eu preciso descansar porque eu me conheço. Eu sei o meu limite. Por isso que eu falei no início do episódio que a chave é autoconhecimento. A palavra descansar é morfologicamente formada pelo prefixo des, de negação, somado ao verbo cansar. Descansar. Então, só é possível descansar quando você tá cansado. Se você não está cansado, você não consegue descansar. Então a gente pode tentar chegar numa formatação teórica de qual seria o significado de procrastinação. Procrastinação é quando você descansa sem estar cansado. Essa pode ser a definição que eu achei bem boa. O que vocês acharam? Como é que eu separo descanso e procrastinação? Procrastinação é quando você descansa sem estar cansado. Tá começando o dia. Início da manhã, eu assisti algumas aulas, parei, almocei, já tomei o um cafezinho pós-almoço, já dei uma boa descansada, vou descansar um pouco mais. Não, você tá procrastinando. Porque você tá descansando sem estar cansado. Daí você vai dizer assim, Laura, como é que eu sei se eu tô cansado? Autoconhecimento. Eu sei quando eu tô cansado, cara. Quando eu vou correr na rua, eu sei qual é o momento que eu tô cansado da corrida e eu preciso parar um pouco, e quando eu tô só enrolando porque eu não tava afim de correr. É isso, cara, é autoconhecimento. Você sabe quando é o troço. Procrastinar é descansar sem estar tá cansado. Então, tu tem que estar tá cansado para fazer aquilo. E tu tem que saber reconhecer que tu tá cansado. Só que, de novo, tu não pode confundir cansado com desmotivado. Desmotivado é o cara que não tá afim. A gente mistura essas palavras, a gente mistura. Desmotivado com desanimado com cansado. A gente olha para uma aula que tá chata e a gente olha e diz assim: Putz, eu tô cansado de assistir essa aula. Você tá cansado, tá desanimado ou tá desmotivado? Você entendeu? A gente mistura o tempo inteiro. Ah, tô cansado desse cara. Tá cansado por quê? Porque tu enjoou dele? Tá cansado porque tu tá desanimado porque ele não te deixa feliz vendo a aula dele? Ou tu tá desmotivado porque nem tu sabe direito por que tu tá ali? Nem tu sabe direito o que, que tu tá fazendo, tudo isso que tu tá fazendo. Será que não é esse o problema? A falta de um motivo? Você entendeu? Descanso ou procrastinação? Como é que eu sei se eu tô descansando ou procrastinando? Autoconhecimento. Você tem que saber se reconhecer. O que, que você pode fazer, então, para tentar melhorar nisso, né? Porque senão a gente tá falando só, durante o episódio inteiro, da parte mais teórica do que acontece, mas eu não tô te dando dicas efetivas do que fazer para melhorar. E aí eu vou dar essas dicas, mas eu quero que você esteja preparado para ouvi-las, né? Então, vamos lá. A primeira coisa é focar na sua motivação. Tentar se motivar um pouco mais. Né? Refletir. Por que você que está fazendo o que você está fazendo? Né? O quão cansado você tá, Por que, que vai valer a pena esse cansaço? Né? Posso te dizer assim: ó, já entrevistei vários alunos vários alunos que ficaram dois, três, quatro, cinco, seis anos no cursinho. E eu adoro conversar com eles, não quando eles recém-entraram na faculdade. Eu gosto de conversar com eles ali pelo terceiro ou quarto período, terceira ou quarta fase da faculdade. Daí eu encontro eles e sempre pergunto a mesma coisa quando eu encontro nesse momento, né? E aí, valeu a pena os anos de cursinho? Porque quando tu pergunta pra uma pessoa que recém-entrou, aquela ferida ainda não está cicatrizada. Quando tu pergunta pra uma pessoa que tá na quarta fase, a vida dela já virou. Ela, ela mudou de vida, ela tá vivendo a faculdade. Tu pergunta para ela se valeu a pena? Com certeza. Por mais que ela não esteja gostando tanto da faculdade, ela vai dizer que com certeza que valeu a pena e que ela nem lembra mais de todo aquele sofrimento. Por quê? Porque ela tá motivada fazendo aquilo. Ela tá se vendo um profissional no futuro, fazendo aquilo que sempre sonhou, aquilo que sempre quis, etc e tal. Quando a gente não tá motivado, galera, não tem o que fazer. Vou contar para você, ó. É, da mesma forma que você tem essa relação entre descanso e procrastinação no mundo dos estudos, no mundo do, das empresas, dos trabalhos, é, existe a preocupação dos chefes com saber se os funcionários dele estão procrastinando ou descansando também. Porque veja bem, você tem uma empresa, deve você contrata X funcionários, e esses funcionários estão trabalhando para você. Eles podem muito bem procrastinar as atividades. Um funcionário pode render em quatro horas de trabalho o que ele renderia em uma. Só que como ele não tá afim de fazer aquilo, ele procrastina. Ele vai enrolando. Uma demanda que ele poderia resolver em dois dias, ele resolve em duas semanas, porque ele não tá afim e vai fazendo. Então, quando você vai em reuniões de grandes líderes de empresas, o que, que tá todo mundo discutindo? Como motivar os funcionários. Como motivar a galera que trabalha para você? Porque se você não tiver um ambiente de trabalho com pessoas motivadas, a sua empresa vai pro saco. As pessoas têm que estar motivadas. E muita gente acha que a motivação tem a ver com grana, né? Grana motiva. E aí, quando a gente vai estudar, etc e tal, claro que a grana é um dos fatores que motiva. Você vai fazer um trabalho muito mais motivado se você estiver ganhando 10 mil por mês do que se você estiver ganhando 2. Mas ela não é a única coisa. Porque se ela fosse a única coisa, todo mundo que ganha 10, 15, 20, 30 fazendo um trabalho estaria feliz, e não é verdade? Tem gente que não está motivada mesmo assim. Então, a motivação tem a ver com uma série de fatores. Né? Você manter a pessoa motivada, querendo crescer naquilo, querendo ver o resultado. É, eu conheço grandes líderes de empresas que não compartilham com as pessoas que trabalham para ele os resultados que a empresa obtém. Pô, será que mostrar um resultado não seria uma maneira de motivar as pessoas? Cara, que a gente está fazendo está dando algum efeito? Aí tem chefe que não compartilha os resultados, porque senão o funcionário vai pedir aumento. Ah, se ele vê que eu tô ganhando bem aqui que tá dando certo, ele vai querer pedir um aumento. Então você faz suas escolhas, cara. Mas se você tiver pessoas trabalhando para você que não estão motivadas, não vai dar certo. E o mesmo acontece no ambiente de estudos. Eu, sempre que eu paro pra dar aula, para fazer podcast, para o que for, eu tenho que trabalhar a motivação nos meus alunos. Se eu te der uma aula sobre qualquer assunto sem te motivar a querer aprender sobre aquilo, não vai rolar. O feedback que eu mais gosto quando eu recebo dos alunos acontece muito na minha aula de literatura, porque. Português, a maioria me conhece dando aula de português da internet, redação, já viu aula minha de redação, ao um por tudo, literatura, geralmente é a última coisa que você vai descobrir que eu dou aula. Você já teve aula de português, já teve aula de redação. Até quando você vê uma aula de literatura minha, eu explicando o simbolismo, que eu sempre brinco que é uma aula completamente diferente, né? Eu acho que eu tenho que começar a dar um nome pro meu eu professor de literatura, vai ser o meu eu lírico. É o Lauro lírico. O eu láurico. <laughs> Inventei agora, o meu eu láurico. Meu eu lírico, meu eu láurico dando aula de literatura, parece que eu incorporo uma outra persona que se envolve com aquilo de uma maneira, e o aluno vai estudando o simbolismo e ele vai ficando assim: cara, me dá mais um poema desses pra eu ler, que poema massa. Se tu despertar isso no aluno, ah, me dá mais um poema desses, que poema legal, cara. Daí foi, cara. Daí tu motivou a galera. Se tu tiver explicando quintismo lá e tu deixar o cara querendo saber mais. Tá, e o que mais que aconteceu, professor? Conta. Puta, que aula massa, velho. Nem tinha pensado nisso nunca. Daí tu motivou. Tem cara que acha que é bobagem. Ah, o professor, em vez de dar aula os assuntos que eu tenho que saber, ele fica contando historinha. Tá? É que tem aluno que é amargurado, sabe? Ele, ele quer tanto se livrar daquilo que, se o professor tenta dar uma motivada, ele já fica puto. Porque ele quer se livrar. Se tiver um curso assim, explico para você toda a química em duas horas. E realmente explicar, ele compra. Né? Então tem muita gente... Ah, o senhor fica fazendo brincadeira na aula. Às vezes o cara tá tentando te motivar, mano. Porque ele sabe que se tu não tiver motivado, tu não vai aprender. Tem cara que gosta de mim. Me adora. Vê minhas aulas. Compra meus cursos. E não assiste o podcast. Porque ele acha que é perda de tempo. Porque o podcast são divagações. A gente tá aqui divagando, refletindo. Às vezes eu falo. Eu paro para tomar uma água. Eu dou um tempo para você pensar. Não é aquele ritmo da aula, cortado, focado e tal. Daí o cara diz: não, "Não, não, não. Eu preciso de conteúdo para passar, ele não assiste. Olha a boa, puta reflexão que ele tá perdendo." Motivação importa. Por isso que a gente vive uma era em que a gente acha que as pessoas têm que trabalhar com aquilo que elas minimamente gostam. Porque senão você não vai aguentar o tirão, cara. Não vai aguentar o tranco. Eu hoje faço o que eu gosto, eu adoro tudo que eu trabalho com a internet, etc e tal. Então as coisas que eu faço que eu tenho que fazer, mas a maioria eu gosto, você tem que estar motivado com aquilo, senão não funciona. Senão você começa a procrastinar, começa a enrolar. Daí você vira aquele cara que ah, tem que fazer podcast amanhã, que saco. Ah, tem que não sei o quê, tem que não sei o quê. A separação entre a procrastinação e o descanso, que é o tema do nosso episódio de hoje, é uma linha muito tênue que se divide em o quanto você está motivado para fazer aquilo ou não. Quanto menos motivado você estiver para fazer qualquer coisa mais você vai procrastinar. E quanto mais motivado você tiver para fazer qualquer coisa, menos você vai procrastinar. Por isso que é importante você talvez inserir outras atividades na sua vida, né? O que, que ajuda a você procrastinar menos? Porque você vai estar mais motivado. Dormir melhor. Praticar atividade física. Né? Quantas vezes a gente já insistiu para você nesse episódio? Pô, tem episódio que eu fiz com a minha amiga Babi só sobre a prática da atividade física. Minha saúde mental e física são inegociáveis. Tá lá o episódio. Eu e a Babi enchendo o seu saco. Babi, professora de química maravilhosa, beijo, Babi. Tamo lá enchendo o seu saco. Por que, que a gente tá enchendo o seu saco pra você fazer? Porque você vai estar tá mais motivado e, consequentemente, vai procrastinar menos. E aí, nesse momento, tem uma pessoa. Vou inventar um nome pra ela aqui: a Júlia. Senti aqui, movi meus chakras e a Júlia. A Júlia tá em casa dizendo assim, professora. Não tem como eu fazer atividade física, não tem como eu dormir mais, porque eu já tenho muita aula, muita coisa para fazer e já não dá tempo. Se eu colocar atividade física aí que não vai dar mais. Julia, sabe por que não dá tempo de fazer tudo que tu tá fazendo, Julia? Porque tu tá procrastinando, Julia. Tu tá tão de saco cheio que tu chega na aula atrasada, tu sai antes. Tu para para postar alguma coisa durante a aula. Julia, tu vai pegar uma aula online. Tu tá assistindo a aula e aí tu para pra tirar uma foto pra postar no Instagram. E tu tá tão de saco cheio daquela aula, Júlia, que tu nem pausa mais pra postar no Instagram. Tu deixa o início da aula rolando e fica aqui, Júlia, ó, postando no Instagram enquanto a aula tá rolando, porque tu sabe que aquele início de aula vai ser enrolação mesmo, então tu já quer ir direto ao ponto. E tu tá estudando 8, 9, 10, 11, 12 horas por dia, Júlia, mas tu tá rendendo nessas 8, 9, 10, 11, 12, quatro Cinco, seis, com muito otimismo. Então, se tu começar a inserir atividade física, uma alimentação mais saudável, dormir melhor, tu vai ter menos tempo do que essas 12 horas para estudar. Só que tu vai render mais, Júlia. Presta atenção, porque tu vai procrastinar mesmo. Menos. Olha o ato falho. Tu vai procrastinar menos. Porque sabe qual é a outra coisa que faz a gente procrastinar muito? Ter o tempo todo disponível para aquilo. Agora vai doer numa galera. Sabe quem são as pessoas que mais procrastinam nos estudos? Quem, entre aspas, só estuda. Falei, entre aspas, só porque o só dá um, um tom de que é fácil. Não, não é isso. Mas quem não tá no terceiro um quem não tá trabalhando, né? Quem não tá fazendo outra faculdade, quem não tem filhos para cuidar enquanto estuda, essas pessoas são as que mais procrastinam, sabe por quê? Porque elas têm o tempo inteiro do mundo. Tu tem 24 horas por dia. Tu deveria dormir oito, tu dorme umas cinco seis. Daí tu te alimenta e tal. Todo o resto do dia tu tem para quê? Para estudar. Então como tu tem o dia inteiro livre para aquilo e tu sabe que não vai aguentar, tu se enrola. Pega o celular, faz um sei o quê e tal. Pergunta para um cara que trabalha de manhã e de tarde, full time, faz academia antes do trabalho bem cedo da manhã, se alimenta bem. Quando chega em casa tem que cuidar de toda a casa, limpar a casa, fazer tudo o que tem que fazer, e ele tem duas horas líquidas de estudo por dia. O que é duas horas líquidas? Não é o tempo que você começou a preparar o computador, não, é estudando efetivamente. Pergunta pra esse cara se ele tem tempo para procrastinar. Pergunta pra esse cara que tem duas horas por dia para se dedicar aquilo se ele acha que ele procrastina ou descansa. Não, mano. Esse cara, se ele não conseguir aguentar as duas horas, o tempo inteiro ele tá descansando. Porque ele tá num dia ralado em que ele fez um monte de coisa e ele tá podre. Ele não tem dúvida se ele procrastinou ou descansa. Quem tá nessa situação e escutou esse episódio, escutou inteiro porque gosta de mim. Mas não tá na dúvida assim, ai será que eu tô. Não, o cara não tem nem tempo para procrastinar, mano. Ele não tem tempo pra procrastinar. O tempo que ele tá, ele tá descansando. Agora, tem todo o tempo para fazer aquilo? Começa a complicar. Pega o cara que tem aula de manhã e de tarde. Puta, é tanta aula, cara. Que quando for fazer o resto, não vai tá afim. E às vezes tu não tá tão cansado assim das aulas, porque as aulas não foi. ó, oh, meu Deus, te cansou. só não tá com saco mesmo. Aí tu procrastina. Vamos encerrar com a frase. O que é procrastinar? Descansar sem estar tá cansado. Então, será que eu não poderia te dar essa dica para você que tem bastante tempo para se dedicar? Será que tu pegando o teu dia e focando em fazer uma atividade física, em dormir um pouco melhor, em talvez ter um tempo para socializar com os teus amigos. Será que tu não pode botar nesse cronograma aí, ó, uma ou duas horas para ficar conversando no WhatsApp? Não professor, mas imagina, tá louco o cara botar tempo para conversar no WhatsApp? Eu já nem tenho tempo para mais nada porque eu fico só estudando. Mas tu fica mexendo no WhatsApp durante os estudos. Só que a diferença é que em vez de mexer no teu momento de descanso, tu mexe para procrastinar. Será que se tu tivesse o tempo certo para aquilo não funcionaria melhor? Esse vai ser o tempo que eu vou ficar rolando TikTok. Das 7 às 8, eu vou ficar aqui, ó. pa. Pá, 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 pá. Não, professor, tá louco, imagina, imagina, o senhor é doente, professor, como é que alguém ainda esse podcast? Alguém tem que derrubar isso aqui da internet, imagina um vestibulando reservar uma hora por dia pra mexer no TikTok. Você fica mais do que uma hora no TikTok, só que tu não percebe, porque tu faz isso enquanto tu tá procrastinando, criatura. Define um horário pra postar no Twitter e ver o que todo mundo postou. Não fica toda hora com a notificação, você tá estudando um pouco. Aí a fulana postou. Deixa eu ver o que ela Ah, vamos ver o que ela tweetou. Não vai fugir o tweet dela. A não ser que seja uma coisa muito polêmica que ela pague depois. Mas daí alguém printou. Alguém printou. Se for polêmica ela pagou, alguém printou, relaxa. Tu vai descobrir depois. Será que não funcionaria melhor se tu pegasse essas coisas que tu tá tentando evitar que aconteça e tu estabelecer um horário para elas? Eu vou dizer para você, cara, eu tenho uma rotina mega puxada. Então você tá aqui, ó, hoje, enquanto eu gravo esse episódio, porque talvez quando ele for pro ar já tenha mudado. Eu gravo o podcast, eu gravo o curso, tenho três cursos na internet, eu faço faculdade de psicologia. Eu gravo por uma plataforma online de pré-vestibular, eu gravo por uma plataforma online de concurso preparatório, eu dou aula num colégio. Porra é coisa para caralho. E se tu perguntar para mim, eu faço atividade física todos os dias. No máximo uma vez por semana eu não faço. Videogame? Eu jogo. Não sei se eu chego a jogar todos os dias, mas é mais dia da semana que eu jogo do que que eu não jogo. Professor, o ainda tem tempo pra jogar videogame? Você faz tudo isso, tá louco? E ainda descanso. Tem um momento do meu dia que é sagrado. Ou eu vou pro solzinho ler um pouco. Vou no solzinho, fica aqui assim, solzinho. Ou eu boto só um fone de ouvido pra ficar ouvindo música. Pega e bota uma playlist legal e fico só ouvindo música sem fazer nada. Mas tá louco, professor? Como é que o senhor encontra tempo pra isso? O é maluco? Porque tá organizado na minha rotina que eu tenho que ter um tempo pra aquilo, porque senão eu não vou render. Vou dar um exemplo para você hoje, tá? Hoje, nesse momento que eu estou gravando este episódio, são três horas da tarde. Eu cheguei aqui para gravar hoje, duas horas, já gravei um episódio, esse é o segundo que eu tô gravando no mesmo dia. Sabe o que foi meu dia hoje? Hoje de manhã eu acordei e fiquei com preguiça, me enrolei um pouco na cama. Sabe aquele dia? Acordei de manhã, não tinha aula, não tinha nada. Acabei me enrolando para ir correr, fui correr. Quando eu fui correr, já era 9 horas e tal, eu queria ter corrido antes. Voltei para casa, era 10 e pouco. Eu digo, cara, preciso trabalhar um pouco agora de manhã para depois ir pro podcast gravar. Trabalhei ali das 10 e pouco até o meio-dia, mais ou menos, fui fazer o almoço e tal. Depois que eu fiz o almoço e comi meio-dia e meia, eu tinha que vir para cá. Eu pensei, olha, dá tempo de eu trabalhar mais um pouquinho de repente tal. Não, eu parei e fui jogar videogame. Professor, eu só fui jogar videogame antes de gravar o podcast no meio da semana, num dia de trabalho. Porque eu pensei assim: eu preciso estar tá bem para gravar o podcast. Eu preciso estar tá animado, eu preciso estar tá motivado, eu preciso estar tá empolgado para fazer um bom episódio. Então eu tenho que estar tá descansado. Vou dar uma descansadinha agora relaxando aqui jogando um FIFA. Vou ganhar dos caras aqui, vou meter um 3x0. Entendeu? Vou tentar fazer um hat-trick com o Cristiano Ronaldo. E aí eu dou aquela relaxada para fazer. Ah, professor, eu não. Tá louco, com tudo isso que o senhor tem para fazer, tem que fazer isso também? Esse é o ponto, né? Eu sabia ao meio-dia que eu tava cansado e precisava descansar para vir gravar o episódio. Eu não tava procrastinando. Eu não peguei o videogame no momento que eu tinha muita coisa para fazer e aí eu fui como um escape daquilo ali porque eu não queria fazer o que eu tinha para fazer. Esse é o limite. Descanse quando você estiver cansado. Se você parar para descansar sem estar cansado, você está procrastinando. E talvez o que você precise é reservar um tempo do seu dia para descansar. Porque sabe por que você está procrastinando? Porque você não aguenta a sua rotina louca que você fez lá no início do ano. Aquele cronograma que tu fez, ridículo aquele cronograma. Tu postou no Twitter aquele cronograma? Nós pegamos e ficamos rindo dele. Olha esse cronograma que diz não tinha um momento para descanso. Claro, no momento que tu não tem um momento para descanso no teu cronograma, o corpo vai fazer o quê? Vai procrastinar e vai enrolar, porque tu não se programou pra aquilo. Reflita sobre isso, mude as suas atitudes. Nós voltamos na semana que vem no próximo episódio. <music>